e quando não há mais nada a ser dito, silencia. Quando não há mais nada a ser feito, permitas apenas ser, apenas estar e fica na companhia do teu coração, e ele indicará o momento apropriado para agires. Quando a lentidão dos dias acomodar tua vontade, enlaçando-te com os nós da intranquilidade, descansa e refaz tua energia. Não apressa. A prioridade é que tu encontres novamente a tua essência, para que tenhas presente em ti a alegria de ser e estar. Quando o vazio instalar-se em teu peito, dando-te a sensação de angústia e esgotamento, repara a tua atenção e encontre em ti mesmo a compreensão desse momento. É necessário descobrirmos-nos para que não transformemos o desconhecido no incontrolável. Tudo pode ser mudado. Existe sempre uma nova escolha para qualquer opção errada que tenhas feito. E quando ouvires do teu coração que não há nenhuma necessidade em te preocupares com a vida, saibas que ele apenas quer que compreendas que nada é tão sério a ponto de te perderes para sempre da tua divindade, ficando condenado a não ver mais a luz que é tua por natureza. Não te preocupes. Se estiveres atento a ti mesmo, verás que a sabedoria estará sempre contigo, conduzindo-te momento a momento aquilo que realmente necessitas viver. Confia e vai no teu caminho de paz. Nada é mais gratificante que ver alguém submergindo da escuridão, apenas por haver acreditado na existência da luz. Ela sempre estará presente. É só abrir os olhos.